Oi, tudo bem, gente? Espero que sim, tá? Para em breve voltarmos. Vamos dar continuidade à nossa aula de história, tá? Com herança indígenas. Heranças indígenas. A vida dos indígenas está baseada na sua necessidade vital de interação com a natureza e o respeito que existe nessa relação. No entanto, durante muito tempo, houve a valorização da cultura do europeu em detrimento da cultura, né, dos grupos minoritários, como os indígenas e os africanos, né? Que os europeus, né, chegaram, né, tudo daquele jeito, e os grupos minoritários, né, menor grupo dos indígenas e dos africanos, tá certo? A valorização da cultura europeia, né, entrou em detrito com a cultura dos indígenas e dos africanos. Então vamos lá, ó. A vida dos indígenas está baseada na sua necessidade vital de interação com a natureza e o respeito que existe nessa relação. No entanto, durante muito tempo houve a valorização da cultura europeia em detrimento, né, da cultura dos grupos minoritários, como os indígenas e os africanos. Há algum tempo, uma lei obrigou as escolas a retomarem os ensinamentos das culturas, né, desses grupos minoritários, gente, de pequena quantidade, tá? Especificamente dos indígenas e dos africanos. Assim, para entendermos um pouco a herança dos indígenas para a formação cultural brasileira, é preciso compreender de antemão que toda essa cultura está baseada na coletividade e na sustentabilidade. Coletividade, porque há uma divisão de tarefas entre os membros das aldeias, né? Coletividade, todos juntos. Atividades como caçar, pescar, construir ocas, derrubar árvores, cuidar do fogo, decidir sobre guerra ou paz são atribuições dos homens. Então, coletividade, porque é uma divisão de tarefa entre os membros das aldeias. Então, as atividades como caçar, pescar, construir ocas, derrubar árvores, cuidar do fogo, decidir sobre guerra ou paz são atribuições dos homens. Já as mulheres são responsáveis por semear, modelar, tecer, plantar, coletar, preparar os alimentos, cuidar das crianças. Crianças e idosos também têm seu papel definido, como confeccionar utensílios e materiais, tecer artefatos em palhas e cerâmicas. Todos têm suas responsabilidades, cada um com suas responsabilidades. No entanto, como a colheita é algo precioso para a sobrevivência do grupo, todo e cada integrante participa dela. Desse modo de vida, herdamos inúmeras contribuições para a cultura, por exemplo, tapioca, beiju, pipoca, moquear, né? Isso tudo nós herdamos dos índios, da cultura indígena. Algum tempo havia certa semelhança na estrutura familiar dos europeus e dos indígenas, pois em ambas as culturas os casamentos estabeleciam aliança entre as aldeias e famílias. Olha aí, gente, todo mundo unido. Ou seja, os homens eram responsáveis pelos encaminhamentos da vida da tribo, né? Como plantações, guerras, caçadas, casamentos, antropofagia, né? Antropofagia, lutos, etc. Ou seja, antropofagia se é ligado a canibal, tá?
canibalismo. Ou seja, os homens eram responsáveis pelos encaminhamentos da vida da tribo, como plantações, guerras, caçadas, casamentos, antropofagia, luto e etc. E agora vamos fazer o quê? Atividade de casa na folha, tá? Na folhinha, algumas perguntinhas sobre aí o que nós acabamos de ler, tá bom? Beijos. Até a volta.